Cartão Saúde Santa Mônica. Um novo jeito de cuidar de você. Agora você terá acesso ao que há de melhor em tecnologia e atendimento em saúde. Tudo com preços acessíveis, descontos de até 50% em consultas, valores diferenciados em internação hospitalar, exames especializados e muito mais. Pense no seu bem-estar. Solicite informações. Cartão Saúde Santa Mônica. Benefícios para toda a família. Santa Mônica, mais que um hospital, um complexo de saúde. Expo Jacutinga 2022, de 3 a 5 de junho, 11ª Expo Cija, exposição do comércio, indústria, agropecuária e artesanato de Jacutinga. Tempo de grandes negócios. Grandes shows te esperam. Sexta-feira, dia 3 de junho, Anthony e Gabriel. Anthony e Gabriel. É nós tomando a pinga da cana que nós escolheu. Pro asa do playboy, a roça venceu. A pegada é violenta, do jeitão que elas gostam. Prazer, eu sou o cara, raparigueiro da rofa. Churrasco, viola e cerveja gelada. Mais Rony e Manuel. Sábado, dia 4 de junho, Barões do Brasil. Segura aí, posta a mão. E cura olho, tem olho na relação. Barões do Brasil. E mais, Trio. No colo do pai. Senta no colo do pai. Ela nem pede licença e já vai mostrando como é que se faz. Paula, Jabu e DJ. Dia 5 de junho, Grupo Rodeio. Grupo Rodeio. Cavalo Peão. Mais Banda Rosa. O som do seu coração me enfeitiçou, virou paixão. Vem pra Expo Jacutinga 2022. Entrada livre pista. Promoção: Prefeitura Municipal de Jacutinga. Realização: ACIPS, CDL Jacutinga, Impactos Feira e Eventos. Apoio: Câmara de Vereadores de Jacutinga, Emater, Ascar. Vem pra Expo Jacutinga 2022. Patrocínio: Sicredi, Sementes Estrela, Futura Agrícola, Banrisul, Uricampus Erechim, System, Sistema de Gestão, Unimed Erechim, Ilia, Negócios e Imobiliários. Oi, gente, um ótimo dia para você, uma excelente terça-feira. Olha só, é um prazer ter a sua companhia aqui nas plataformas do Bom Dia, né? Estamos ao vivo aqui pela TV Bom Dia. Este é o programa Bom Dia Região. E aqui você vai ficar muito bem informado sobre tudo o que está acontecendo aqui na nossa região do Alto Uruguai Gaúcho. Todas as novidades, festividades, notícias, obras, você vai ficar muito bem informado aqui com a gente. Essa programação é feita de forma ao vivo já para você participar aqui da nossa programação, deixando o seu comentário e nos informando de qual cidade você nos acompanha. Aqui do meu lado, meu colega Vicente, que também vai apresentar as notícias e vai comentar a respeito delas para nós. Um ótimo dia, Vicente. Bom dia, Tayane. Bom dia a todos que nos acompanham na manhã desta terça-feira, dia 31 de maio de 2022. Então, último diazinho deste mês de maio. Que esfriou, né, Tayo? Amanhã dessa terça-feira está bem gelada aqui no Norte Gaúcho. A chuva foi embora, mas veio frio. Já, tá aí, traz para vocês a previsão do tempo. Só brevemente, então, a temperatura, né? A gente tá falando do frio. Nesta terça-feira deve ficar entre 1 grau na madrugada. Provavelmente a mínima foi na madrugada desta terça-feira. E a máxima chega ali aos 12 graus. A lua nesta terça é nova e agora sim a Tayane traz brevemente a previsão do tempo.
Gente, conforme os meteorologistas, a Climatempo, Metsul Meteorologia, nesta terça-feira é um dos dias mais frios da semana. Por isso que as mínimas estão tão baixas assim, né? Abaixo até dos 5 graus na maioria das cidades. O que acontece é que tem uma massa de ar seco e frio atuando na região sul do país. Tá trazendo a queda brusca das temperaturas. Hoje é esperado um dos dias mais frios, assim, dessa semana, pelo menos, né? Não tem previsão de chuva, o tempo vai ficar, assim, com esse aspecto nublado, né? Porque ainda tem alguns rastros da frente fria que passou no fim de semana, que trouxe chuva, até alguns estragos aqui na nossa região. Mas o que chama atenção mesmo nessa semana é o frio, porque vai esfriar bastante e as temperaturas máximas não vão subir tanto assim. Então é importante a gente se agasalhar, tomar aquele chá, não esquecer de fazer as vacinas, né, para não pegar as gripe, a Covid, enfim. Vamos nos cuidar, né, para que a gente possa vencer mais esse inverno, né, que parece que está chegando antes, né? Nós estamos ainda no outono, mas a sensação que nós temos já é de inverno, né, Vicente? É isso aí, Tayane. Já tem bastante gente participando aqui conosco nesta manhã gelada de terça-feira. Aí o pessoal aproveitou para ficar assistindo ligadinho no Bom Dia Região. A gente manda então um abraço a todos que estão nos acompanhando, a Linda Rufino Pinheiro, a Tio Gene Terres, a Maria Adelaide Ferrens, o Fabiano Cleusa Gatti e o Milton Luiz Silva estão deixando o seu bom dia aqui. A Linda Rufino então falando lá de Eldorado do Sul, dizendo que está 3 graus por lá, olha só. Nossa, frio também. Uma temperatura bem baixa realmente. A Maria Adelaide Ferrens deixando então um bom dia para todos nós do Jornal e Região, muito obrigado. E o Fabiano Cosagatti ainda destacou, né? Um dia muito frio, né? Botou aquele emojizinho congelando, olha só. Que bacana, muito obrigado a todos vocês que estão nos acompanhando. E esperamos que tenhamos condições de se preparar e se proteger desse frio, que infelizmente acaba afetando muitas pessoas, né? É importante, a gente vai trazer notícias sobre campanhas do agasalho também. É importante a gente estar engajado e ajudando as pessoas que mais precisam também nessa época, né, Tayane? Exatamente, né? Fique com a gente, participe, né? Nós vamos trazer informações aqui da região do Alto Uruguai Gaúcho, região Nordeste. Você fica muito bem informado aqui conosco, né? Essa interação que nós temos com vocês, para nós, é muito importante. E ao longo do programa, nós vamos comentando quem está participando. Mas agora, vamos de notícia, né, Vicente? Isso aí. Hoje é aniversário de Campinas do Sul, Tayane. Olha só! Campinas do Sul está comemorando 63 anos de emancipação política administrativa nesta terça-feira. E a gente traz, então, uma informação, né, uma matéria especial destacando o aniversário do município e também os principais projetos da administração municipal. Olha só, nesta terça-feira, então, 31, o aniversariante do Alto Uruguai Gaúcho é o município de Campinas do Sul, que está completando 63 anos de emancipação político-administrativa. Atualmente, o líder do Poder Executivo de Campinas do Sul é Paulo Sérgio Batiste. O prefeito, que celebra mais um aniversário de emancipação à frente da administração municipal, destaca que nesta data especial a população local é que merece ser parabenizada. Ele destacou assim: "Nesse momento de comemoração, temos que parabenizar a nossa população em geral, que reside e que empreende aqui, que viabilizou e viabiliza a cidade e o interior ao longo dessas mais de 6 décadas. Campinas do Sul se desenvolve pelas pessoas que acreditam nessa terra", assim reiterou Batista. Sobre os projetos da atual gestão, o prefeito destaca que estão sendo desenvolvidas ações em todos os setores. Na saúde, ele pontua que o bloco cirúrgico e o laboratório de análises clínicas estarão prontos para atender o público em breve, elevando a qualidade dos serviços prestados pelo Hospital Municipal. Já na área de atuação da Secretaria de Obras, Batista salienta que as estradas de sinais estão recebendo uma atenção especial do poder público, assim como os trabalhos para a viabilização da ponte sobre a barragem do Rio Passo Fundo e também o asfaltamento de trecho da ERS 211, que, segundo ele, são obras que irão colocar Campinas do Sul em outro patamar. Na educação, o prefeito comentou sobre um projeto que reestruturou todo o sistema de ensino local. Ele falou assim: "O projeto Minha Escola de Cara Nova já proporcionou a entrega de 80 notebooks novos para os professores da rede municipal, além de investimentos em infraestrutura, como a construção de novas salas de aula e a entrega de uniformes novos aos alunos." Então, o líder do executivo ainda comentou também sobre as festividades alusivas ao aniversário de Campinas do Sul. Conforme o gestor, diversos eventos foram desenvolvidos ao longo de todo o mês de maio e o encerramento das comemorações será apenas no dia 19 de junho,
com um almoço italiano no Salão Paroquial a partir das 12 horas. A programação, segundo Batiste, buscou apresentar atrações para toda a comunidade. Ele destacou, por fim, então, que o nosso mês, né, ele falou, o nosso mês de comemoração buscou apresentar diversas atividades para contemplar todo o nosso povo. Afinal, é ele que está de parabéns. Olha só que bacana, Campinas do Sul, então, completando seus 63 anos nessa terça-feira. E tá aí, um dos grandes destaques da comemoração de aniversário de Campinas do Sul foi o baile do município realizado no final de semana, que apresentou então as novas soberanas do município. A gente tem um vídeo especial que a TV Bom Dia estava ligadinha e conferiu a escolha da nova corte de Campinas do Sul. Confira. Em uma disputa com candidatas belíssimas, foi eleita no último fim de semana a corte do município de Campinas do Sul, que representará a cidade pelos próximos anos. Um evento grande, onde temos a escolha da soberana, que vão representar o município de Campinas do Sul pelo, enfim, os 4 anos da nossa administração. Não podemos realizar antes por causa da pandemia. Hoje vocês podem ver um excelente baile, participação maciça da comunidade campinense, 12 meninas, todas preparadas, todas lindas. Enfim, não importa quem ganhar, representará muito bem Campinas do Sul. 12 meninas participaram do concurso, onde foram realizadas várias etapas para que as futuras soberanas provassem que, além de beleza, possuíam potencial e conhecimento. Com certeza é mais um evento de sucesso. Como sempre aqui em Campinas, nós tivemos a oportunidade de presenciar e desejamos sucesso ao prefeito Batiste. Sucesso à corte que aqui vai ser escolhida e principalmente também sucesso a toda essa comunidade maravilhosa de Campinas do Sul. A mais bela soberana aqui de Campinas do Sul, né? É uma honra, na realidade, poder estar aqui nessa belíssima noite, né? No sábado, o desfile definiu a nova corte, consagrando Milena Secato Lira como rainha, Yasmin Vitória Secone e Maria Valentine Girelli da Rosa como princesas. Foi um prazer enorme participar do concurso. Eu queria agradecer à prefeitura, primeiramente, aos meus pais. É um prazer dividir a corte com as meninas, é uma alegria imensa que eu não sei nem explicar direito hoje o sentimento que eu estou sentindo, mas apenas de gratidão e vou representar muito bem o município a partir de hoje. Muito obrigada a todos. Ser escolhida como princesa do município é um momento de muita emoção, principalmente para mim, assim como para todas as princesas, porque a gente percebe que realmente valeu a pena todo o esforço e toda a dedicação. E agora, como eu queria já representar o meu município, agora realmente eu vou poder representá-lo do jeito que desejo. É muito bom estar aqui, é muito bom ter chegado até aqui, todas as etapas foram importantes. Eu estou muito feliz, muito grata, esse momento é muito especial para mim, eu tenho certeza que para as meninas também. Vai ser uma coisa que vai ser levada para a vida toda e ter participado foi muito especial. Eu desejo sorte para todas as outras participantes que não puderam estar aqui conosco, mas essa vitória também é delas. E com certeza foi muito bom ter o apoio da prefeitura. Esse momento é especial e é nosso. Parabéns, Campinas do Sul! A antiga corte aproveitou para se despedir, desejando boa sorte às novas escolhidas. Foi uma honra imensurável representar o município durante esses 4 anos. Desejo uma boa sorte para todas as meninas e que representem o município com todo o amor e carinho que ele merece. O evento marcou os 63 anos do município, que seguiu com o baile da banda Brilha Som. Tá aí então essa importante festa no município de Campinas do Sul em comemoração ao seu aniversário de emancipação, que elegeu a nova corte que irá representar o município pelos próximos anos. Desejamos sucesso, né, Thay, a todas essas meninas. Exatamente, e como é bom ver a comunidade toda reunida, né, comemorando esse aniversário de 63 anos. Olha só, parabéns para o município de Campinas do Sul, que tem toda essa história linda, trajetória de conquistas, e a cada dia mais vem mostrando o trabalho, vem mostrando as ações que são feitas e a cidade se desenvolvendo. Então isso é muito importante, parabéns para todo mundo que é de Campinas do Sul e também para quem tem a cidade querida, né, que tem familiares lá, que vai visitar.
muito importante também. Gente, agora nós temos um assunto que ele não é tão bom assim, mas que infelizmente acabou deixando muito prejuízos aqui na nossa região, que foi em relação às chuvas. Passou uma frente fria nesse fim de semana na região sul do país, trouxe vários estragos para vários estados, né? Santa Catarina, Paraná, aqui no Rio Grande do Sul também. E algumas cidades aqui da nossa região foram bem afetadas, né? Inclusive a cidade de Barão de Cotegipe ficou ali com as suas ruas alagadas, né? A Defesa Civil teve que se mobilizar, a Força Voluntária também, né? Ocorreram diversos atendimentos aqui em Erechim também, mais de 20 atendimentos, né, foram acionados. E a gente tem algumas informações para passar em relação a isso que aconteceu, das chuvas, os estragos, né, aqui da nossa região. Então, olha só, foram registrados o aumento dos níveis dos rios, de vias e invasão da água também nas residências. As chuvas registradas em todo o norte do Rio Grande do Sul no último fim de semana, apesar de terem sido volumosas e intensas, não geraram prejuízos assim a níveis de colocar em risco, né, a vida da população, quanto os últimos temporais que atingiram a nossa região nos meses de março e abril. Os municípios relataram, sobretudo, alagamentos e danos nas estradas vicinais de terra, principalmente nos perímetros rurais. As áreas próximas aos rios da região, como o rio Erechim e o rio Jupirangaba, compreendidas nos municípios de Barão de Cotegipe, Ponte Preta e Jacutinga, também foram afetadas pelas fortes chuvas. Já em Erechim, várias ocorrências foram atendidas no domingo, data em que a chuva invadiu casas e impediu o trânsito em algumas localidades do município. O prefeito de Jacutinga, Roberto Bordim, ele salientou que as águas do rio Erechim, nas proximidades de trecho da ERS 211 no município, subiram bastante, porém não chegaram a atingir e a alagar a rodovia. Por outro lado, o gestor disse que o volume das chuvas causou um grande acúmulo de água em algumas lavouras próximas à via, além da cheia das nascentes. Por consequência, a água chegou a adentrar a estrada e causar alagamentos em determinados trechos. Já o prefeito de Ponte Preta, o José Grizelli, frisou que a administração municipal tem realizado diversas ações para minimizar o impacto das enchentes que desta vez causaram danos apenas em algumas lavouras locais e estradas do interior do município. De acordo com ele, há pouco tempo, precipitações do mesmo porte que a registrada nesse fim de semana causavam muito mais prejuízos ao município. Agora, já falando aqui de Erechim, olha só, a Defesa Civil Municipal e a Força Voluntária Alto Uruguai atenderam pelo menos 27 ocorrências no domingo em Erechim para amenizar os problemas provocados pela chuva que caiu em grande quantidade durante toda a madrugada e parte do dia. Além das duas entidades que trabalharam com 5 equipes, o Corpo de Bombeiros Militar também atuou em atendimentos à população. Conforme o coordenador da Defesa Civil de Erechim, Ronaldo Mânica, o bairro Horizonte foi um dos mais atingidos, com a água invadindo casas e a queda de um muro. Ainda foram registrados alagamentos nos bairros Novo Atlântico, Progresso, Pitivilage e Loteamento Cotrel. Realmente foi uma situação que causou esses prejuízos, como uma das fotos que nós mostramos, né? Se você olhar na nossa página do Facebook, tem várias fotos de todos os estragos e alagamentos que essa chuva causou, né? Os municípios estão ajudando, auxiliando as famílias. O Vicente aqui do Jornal Bom Dia e o repórter Alan Dias estiveram apurando no fim de semana essa situação. Hoje, na edição do Bom Dia, tem a edição completa de como foi esse desfecho, né, Vicente, que eles tiveram que entrar em contato, né, com a Força Voluntária, com a Defesa Civil. E eu gostaria que tu falasse um pouquinho o que, que os prefeitos falaram a respeito dessa situação. Eles estão auxiliando as famílias, né? Como que ficou agora? Já está melhorando, claro, a situação, né? Tá, e realmente os prefeitos dos municípios, felizmente, nos falaram que esse temporal, essas fortes chuvas, apesar de terem sido bem volumosas na nossa região, elas não foram tão intensas quanto os temporais que a gente presenciou nos meses de março e abril. Então, assim, os municípios conseguiram evitar, né? A chuva mesmo não foi tão forte para causar grandes estragos, desabrigar pessoas, né, destruir casas, mas claro que houve danos nas estradas, principalmente do interior dos municípios, estradas de ligação,
E também aqui em Erechim foi bem forte, né? Os atendimentos em várias vias que foram obstruídas, a água chegou a invadir algumas residências, mas realmente na região, nos municípios do entorno, os prefeitos, a gente contatou vários municípios, eles nos passaram que, graças a Deus, não foi tão grave a situação com as chuvas. Não colocou em risco, né? Isso, não colocou tanto em risco a população com as chuvas deste final de semana. Mas é sempre bom a gente estar atento. O prefeito de Ponte Preta também nos comunicou que eles estão realizando diversas obras para facilitar o escoamento da água pelo rio. O rio que você falou ali, tá? Agora me fugiu o nome dele. É o rio Jupirangaba. Isso, o rio Jupirangaba, que é o rio que corta lá o município de Ponte Preta. Ele passou por várias ações para facilitar o escoamento e dificultar, então, que a água fique acumulada e gere maiores prejuízos. Então, muito importante o desenvolvimento, o engajamento dos municípios em ações para minimizar o impacto dessas enchentes. Felizmente, não foi mais grave, né? A situação gerou alguns transtornos, mas tudo já está se encaminhando para ser solucionado. Exatamente. E, claro, né, mais informações em relação a isso, você acompanha aqui na nossa programação, tudo atualizado, né, tudo que acontece aqui na região do Alto Uruguai Gaúcho, você fica sabendo aqui por meio do nosso programa, que é feito de forma ao vivo, já para você participar, né? Temos pessoas chegando por aqui, né? A tia Eugênia Terras desejou seu bom dia. A Maria Adelaide Ferrense também, que sempre marca presença, né? Bom dia, ótima terça-feira a todos vocês do Jornal e Região. Fabiano Cleusagatti também, bom dia. Temos também o Milton Luiz Silva, que diz: bom dia, eu sou de Erechim. Olha só que bacana, né? É muito importante ter a companhia de vocês. E as notícias não param por aqui, né, Vicente? Porque agora tem informação do município de Machadinho, né? Isso aí, agora a gente traz uma informação lá de Machadinho, uma informação que é da Emater, que confeccionou o primeiro cadastro nacional da agricultura familiar. Olha só, a informação que nós temos é que o escritório da Emater Machadinho confeccionou na última semana o primeiro documento de cadastro nacional da agricultura familiar, o CAF. Documento que surge em substituição à antiga declaração de aptidão ao Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o DAP. O engenheiro agrônomo da Emater de Machadinho, Bruno Menegucci, destacou que esse novo serviço já foi iniciado no município e mencionou importantes elementos para as inscrições. Ele destacou assim: agora o produtor deverá apresentar toda a documentação de todos os integrantes da unidade familiar, documento comprobatório de terra, entre outros. O novo sistema está vinculado ao banco de dados governamental e é através deste sistema que são definidos os produtores aptos para recebimento de documentos, esclareceu Bruno. As DAPs então são emitidas, as DAPs emitidas anteriormente, seguem em vigência conforme data de vencimento e posteriormente serão enquadradas no novo sistema. A administração municipal frisa que a partir de 1º de julho deste ano, o novo documento é oficialmente obrigatório para agricultores que estão vinculados à agricultura familiar. O CAF segue os mesmos critérios estabelecidos pela lei que regulamentava o DAP, com pré-requisitos para enquadramento. Então tá aí, a partir do dia 1º de julho, né, daqui um mês mais ou menos, será obrigatório então o novo documento, que é o novo cadastro, que é o CAF, né, o Cadastro Nacional da Agricultura Familiar lá no município de Machadinho. Exatamente, e seguindo com as notícias, temos informação também do município de Ponte Preta em relação à educação, porque olha só, lá o município instala telas interativas na escola, olha que legal. A administração de Ponte Preta destaca que a educação tem como uma de suas prioridades a busca a cada dia por inovar e dar todo o suporte para os professores e alunos do município. Com base nisso, o município passou a oferecer uma nova tecnologia. As telas interativas foram instaladas nas salas de aulas da Escola Municipal de Ensino Fundamental Antônio Griselli, para os alunos a partir do terceiro ano. O prefeito Josiel Griselli acompanhou a apresentação da nova ferramenta juntamente com o vice-prefeito Elcio Valduga, o secretário de Educação, Leonir Nogara, e a secretária de Administração, a Jéssica Cosman. Eles afirmam que essa nova tecnologia irá aprimorar o ensino no município.
município. Eles ficaram impressionados com todas as ferramentas e funções que essas telas interativas possuem. Com certeza agregará muito em conhecimento e aprendizado, além de servir de estímulo aos alunos e ampliar o horizonte de possibilidades aos professores. É o que afirma aí ao prefeito, né? Você confere essa foto que mostra essa nova tecnologia na escola de Ponte Preta. E se você olhar também no nosso feed de notícias do Facebook, você vê um vídeo em que eles mostram na prática como funcionam essas telas interativas aí no município de Ponte Preta. Muito bacana, né? Porque o aluno também, ele se atrai vendo essas tecnologias dentro da sala de aula e com certeza facilita muito, né? Dá aquele ânimo a mais para estudar. Então, realmente um investimento muito bom que o município está fazendo nessa área de educação, Vicente. É muito bacana ver os municípios incentivando, né, e renovando as formas de educar e levar o conhecimento até os estudantes das redes municipais e também estaduais de ensino nos municípios aqui da nossa região. E agora a gente fala então de Severiano de Almeida, olha só, porque a campanha do agasalho, nesses dias de frio, tanto frio que a gente precisa bastante se agasalhar, se proteger, Severiano de Almeida promove uma campanha do agasalho que recebe doações até o próximo dia 13, então até sexta-feira. Olha só, a Secretaria de Assistência Social de Severiano de Almeida está recebendo até o dia 13 de junho doações de agasalhos, roupas e calçados para a campanha do agasalho deste ano. As doações poderão ser feitas nos pontos de arrecadações junto ao Centro de Referência em Assistência Social, na Unidade Básica de Saúde, na Escola Tia Mercedes, no Conselho Tutelar e também na Secretaria de Agricultura de Severiano. A entrega das doações será realizada ainda no mês de junho, porém a Secretaria irá comunicar a data e local em que as pessoas poderão fazer a retirada dos itens. O objetivo da campanha é auxiliar as pessoas que necessitam dessas doações neste momento de inverno e temperaturas mais baixas na região, destacou então a administração municipal de Severiano de Almeida. Que ação bacana e tão importante, né, Thay? Exatamente, às vezes nós temos aquelas roupas que nós não usamos mais e aí a roupa acaba ficando parada, sendo que ela poderia ser utilizada por alguém que realmente precisa. Então, tem essas campanhas do agasalho, né? Às vezes a gente não sabe para quem doar e não serve, né? Às vezes para o parente, para o conhecido, mas tem essas campanhas exatamente para você que pode doar e quer, né? Tem os prazos aí, por exemplo, ali em Severiano de Almeida vai até o dia 13. Então, se você é de lá, tem cobertor, principalmente cobertores, né? O que mais se precisa também. Podem aderir à campanha, se mobilizarem e ajudar a quem mais precisa nesse frio. E agora, Vicente, olha só, nós temos um recado que você já conhece, a nossa dica especial de saúde aqui no nosso programa, que é em relação ao cartão saúde do Santa Mônica, que é um cartão, não é um plano familiar, é um cartão saúde que vai dar a possibilidade de você fazer diferentes consultas com um preço mais acessível, e quanto mais pessoas da família adquirirem o cartão, ele vai ficando mais barato. Então, olha só, ele custa R$150. A partir da segunda pessoa, fica R$120. Da terceira em diante, custa R$100. Com o cartão, olha só, você vai ter consultas médicas, vai ter exames por imagem, você tem acesso a exames de laboratório, fisioterapia, fonoaudiologia, tem internações, laboratório do sono, tem litotripsia extracorpórea e a laser, tem também medicina hiperbárica, medicina nuclear, nutricionista, pacotes cirúrgicos, né? Se você está precisando fazer uma cirurgia, lá também tem, vacinação e outros benefícios. Olha só, você solicita esse cartão no Santa Mônica e ele custa apenas R$150. A anuidade é paga na hora e o cartão fica pronto em menos de 15 minutos. Você já pode utilizar e ter acesso a todos esses benefícios que nós falamos, né? Para você cuidar da sua saúde e cuidar também de quem você mais ama, né? Cuidando da saúde da sua família. Você leva os documentos necessários como CPF para pessoa física, CNPJ para pessoa jurídica, né? Comprovante de endereço e também um telefone para contato. Mais informações, você também pode entrar em contato com o Santa Mônica, que lá eles vão explicar como funciona e realmente vale muito a pena, porque tem essas vantagens, né, para você cuidar da sua saúde, Vicente. É isso aí, Tayane, uma ótima oportunidade oferecida pelo Hospital Santa Mônica, vocês não podem deixar de conferir. E a gente agradece, né, todo mundo que está participando conosco, que está nos assistindo e está deixando seu bom dia na nossa live, pede que vocês... Quem ainda não participou, não deixou a cidade e município de
e onde está falando, deixe para nós ali o recadinho que a gente vai acompanhando e ao longo do programa sempre mandando um bom dia para vocês. E agora, tá, a gente tem informações de Ipiranga do Sul? Exatamente, mas antes vamos dar um alô aqui para quem está participando. Olha só, Marcos Souza, Tatiana também, que sempre participa da nossa programação. Olha só, ela diz o seguinte: bom dia a todos do Jornal Bom Dia, abraço da De Souza Mármores e Granitos. Olha só que legal, um abraço para você também, que sempre acompanha a nossa programação. A sua presença é um prazer e nós ficamos muito felizes. E como tu dizia, né, nós temos sim informação de Ipiranga do Sul, porque lá, olha só, dança e música integram as atividades extracurriculares. Olha só que legal! A Secretaria de Educação de Ipiranga do Sul está desenvolvendo projetos extracurriculares para crianças e adolescentes do município que oferecem aulas de balé, danças urbanas e ainda música. As atividades são realizadas semanalmente junto ao CRAS do município e no Centro de Multiconvivência. Nas quartas-feiras pela manhã, no Centro de Referência em Assistência Social, no CRAS, acontecem as aulas de balé básico de 8 a 10 anos, o Baby Class de 4 a 6 anos, o Baby Class 1 de 2 a 3 anos com a professora Marisele Bregoli. Já nas quintas-feiras, entre os turnos da manhã e tarde, acontecem as aulas de coral infantil, violão, teclado e flauta, ministradas pelo professor Jason Juliano Wojtkowski. Também nesse dia acontecem as aulas de danças urbanas, realizadas no Centro de Multiconvivência e conduzidas pelo professor Arthur José dos Santos. Para a administração municipal, estas ações possibilitam novas experiências de aprendizagem para as crianças, adolescentes e também para os idosos, que contribuem no desenvolvimento de diferentes habilidades, como o raciocínio, a criatividade, a consciência rítmica, além de despertar a afetividade, a percepção corporal e também promover a socialização. Olha só que bacana, né? Que informação positiva. Essas aulas que são ministradas no município de Ipiranga do Sul, que trazem todos esses benefícios para várias idades, né? Como vocês viram, tem balé, tem canto coral, tem violão. Então, realmente é uma atividade diferente, extracurricular, né? Que vem agregar muito para as crianças no aprendizado, na saúde, no desenvolvimento cognitivo. E isso é muito positivo, né, Vicente? Isso aí, justamente, ótima iniciativa promovida pela administração municipal de Ipiranga do Sul. E agora a gente vai para um momento que muitos estão aguardando, né, com essas variações de temperatura, com essas variações do tempo, né, chuva, sol. Traz para nós, Tayane, chama aí a previsão do tempo. Exatamente, você confere mais informações a seguir. Oi, gente, vamos conferir como vai ficar a previsão do tempo para a região do Alto Uruguai Gaúcho nesta terça-feira. Conforme os meteorologistas, esse vai ser o dia mais frio da semana. As mínimas vão ficar abaixo dos 5 graus na maioria das cidades. E tudo isso vai acontecer por causa da atuação da massa de ar seco e frio que está próxima à região sul do país, que causa a queda acentuada das temperaturas e vai provocar o aumento do frio. Vai esfriar muito durante essa semana. Olha só, nas cidades próximas a Santa Catarina, pode negativar e a maioria das cidades aqui do Rio Grande do Sul pode ter geada ao amanhecer. Vamos dar uma conferida em como ficam as mínimas e as máximas em algumas cidades aqui da nossa região. Olha só. Em Erechim, a mínima será de 3 graus e a máxima chega a 13. A umidade do ar ficará em torno de 53% e não há previsão de chuva. Em Três Arroios, a mínima será de 8 graus e a máxima chega a 15. A umidade relativa do ar ficará em torno de 50% e também não chove. E no município de Ipiranga do Sul, a mínima será de 2 graus. Olha só, vai esfriar bastante por lá. A máxima chega a 13 e a umidade do ar ficará em torno de 52%. Também não há previsão de chuva. Nós lembramos para você que mais atualizações em relação à previsão do tempo você acompanha no decorrer da nossa programação. Até lá! Muito bem, tá aí então a previsão do tempo para você que está saindo de casa ou para você que já está trabalhando, né? Realmente hoje será um friozinho daqueles, então se preparem, se agasalhem, tomem aquele chazinho, né? E vamos
nos cuidar, né, Vicente? Isso aí, muito importante a gente estar atento a essas mudanças no tempo para nos proteger e também aproveitar o que essa época também, o inverno, uma época tão que pode ser tão prazerosa, né? Tem diversas atividades que podemos fazer para aproveitar melhor esta estação. E agora, tá, então a gente vai encerrando o nosso Bom Dia Região desta terça-feira, agradecendo a todos que participaram conosco, deixaram o seu bom dia aqui na nossa live, deixaram o seu curtir, ou que apenas nos assistiram, a gente agradece muito a companhia de vocês. E a gente vai ficando por aqui, mas ainda temos um vídeo especial para vocês, né, Thay? Exato. Sobre a Expo Jacutinga 2022, que acontece a partir do dia 13 de junho. Agora a Thayane, então, encerra o nosso programa e, por fim, a gente deixa vocês com essa grande programação. Exatamente. Agradeço a todo mundo que participou aqui da nossa programação. Amanhã temos também um programa a partir das 8h30 com vocês, né? Trazendo as principais informações aqui do Alto Uruguai Gaúcho. E deixamos vocês, então, com a Expo, né? Como a programação, na verdade, né? Da Expo Jacutinga, que vai acontecer aí nos próximos dias. E você confere tudo isso a partir de agora. Tchau, tchau e até amanhã. Tchau, tchau. Até amanhã. Senta no colo do pai, senta no colo do pai. Ela nem pede licença e já vai mostrando como é que se faz. Você vem morar comigo, meu coração está bem lindo. Do seu lado ele escolheu pra viver. Juro ser fiel contigo, com você casar, ter filhos. Do seu lado eu quero envelhecer. Naquele motel, mesmo de toda semana, já tá combinado com a recepção. Sempre tem surpresinha pra minha paixão. Vento, cavalo, verão. Quero minha moçada ajudando aí. Marcas, picas, no chão. Vamos limpar. Fronteira sem marcação. Canta Porto Alegre. Nosso ideal, meu brinquedo. Semente e outros vão surgir. Com a força e a mesma garra que hoje estou aqui. E só tu minha bandeira vai perpetuar. Nossa luta e o atavismo pros que vão chegar. A energia ficou. É nós tomando a pinga da cana que nós escolheu. Pro azar do playboy, a roça venceu. É nós gastando a grana do gado que nós vendeu. Pro azar do playboy, a roça venceu. Agro, churrasco, viola e cerveja gelada. Agro, os botinas suja que manda nessa bagaça. Eu te amo, pinga. Com você a vida é mais colorida. Juntou limão fica melhor ainda. E o bom aqui é fácil de encontrar.